Lá no bairro do Brooklyn, reparei que na periferia, a maioria dos moradores são gente pobre, carente de cultura própria. O terceiro mundo tem sido cruel. Eu vejo as marcas do sofrimento nos rostos brasileiros. É sabotagem. Cada pessoa tem a sua história e o respeito é o que faz prevalecer. Vá na fé, nego. A coisa da música, do sabotagem, pra gente é uma coisa muito inserida. É como se fossem as gírias, as letras, né? O compromisso, respeitar quem tem, é uns contextos que a gente usa até meio que nas nossas falas. Então hoje a gente pensou, a gente tem uma galeria de arte dentro da Quebrada pensando nesse contexto, assim, de tipo, mano, levar arte pra Quebrada. Sabotagem levou arte pra Quebrada. O melhor professor da periferia dos últimos tempos aí. O nosso professor. Tá tem um ligado? Paulo Freire como professor, né? E tem sabotagem também, tá? Saca? Tipo. Exatamente. É um grande educador, assim. Que falava da nossa linguagem, da forma que a gente entendia mesmo. Ele quis falar, é possível sim. Não é possível, tá ligado? Isso aqui é só um pedaço, uma estrofe. A gente desenhando pra caramba, fazendo a parede toda, isso é só simplesmente uma estrofe dele. Ele queria fazer uma arte, tocar ele veio com ele já gostava também de arte, ele gostava de desenho também. Verdade. Ele tinha alguma ideia, porque ele colocava aquilo que ele vivia, o que ele via. Sim. Depois, eu não lembro que música que ele canta. Ele, todo o rap que escreve para livros também. A cultura é a cultura. Nossa. É, que vem agora. Ele representa o povo brasileiro, né, mano? Então a gente já vê criança, menina, mulher, adulto, mais velho, eu já vi diversas vezes. Então a gente fez uma representação aí onde tem ele e o nosso povo representando, né? Favela pede paz, lazer, cultura, inteligência, não mufuca. Rap é compromisso, esse é meu hino que me mantém vivo. Então que seja breve, considere isso. Branco e preto, pobre, não dão sorte.